American Express. Dólar. Ouro. Nice. NASA! Corpês! Offshore. Pay money by sell. Bagalhuça. Milhões de novos fora patacas, roubo. Patacas, patacas, roubo. Solinhos, pilhinhos, 500, 900 mil, bill. Offshore, pay, money marketplace, sell, 500, 900 mil, 2 mil, 3 mil, 4 mil, mil, bill. Pérola Diamond. Very loose. Três chique, mil reais. Espaço, please. Voz, please. Braço, please. Música, please. Beleza. Espaço, please. Voz, please. Braço, please. Música, please. Beleza. Espaço, please. Voz, free movement. Luz, braço, música, luz, beleza. Espaço, please. Money market, buy, pay offshore. Billionaire Blood Gold. Check Mastercard Minas Câmbio Market by Selbank. Música, luz, beleza, espaço, voz, freeride. Presa, castelo, sonhando, liberta. Sobre a erva, sobre gelo, sorte de quem a exalta, encontra a vida certa. Passar dias encerrada castelo, faz o amor muita falta. E quem nasceu pra voar, lançados ao céu, parecendo.